Olá pessoal, hoje esse square desse cropped que eu fiz, que eu coloquei o primeiro vídeo e com umas 2 semanas depois ele foi removido. Não sei o porquê que ele foi removido. E várias pessoas estão me pedindo o gráfico do square. Eu acabei fazendo uma saída de praia com o cropped, não deixei o cropped, eu fiz a saída de praia. Eu fiz ela abertinha aqui dos lados, fiz com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, até o ombro. Foram 16. 16, vamos dizer, carreiras, né? Deixa eu ver quantos square. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Com 14 square. Foram 16 com 14 square. Que não foram completos, porque a manga tem 1, 2, 3. Então foram 13 com 14 square. E na manga foram 3 de um lado e 3 de outro, deixando três aqui no meio. Vamos começar. Eu vou fazer com uma sobra de linha diferente, porque essa cor aí eu não tenho mais. Vou começar fazendo 8 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fecho o círculo com ponto baixíssimo. Agora eu vou subir. Fiz uma correntinha. Agora eu vou fazer aqui dentro desse anel, eu vou fazer 16 pontos baixos. Eu não conto o primeiro ponto baixo com a correntinha, eu sempre faço os 16 pontos baixos mesmo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Fiz 16 pontos baixos. Eu não vou pegar na correntinha, vou pegar no primeiro ponto baixo que eu fiz. Ficando assim. Agora eu vou fazer 4 correntinhas. Dou duas laçadas na agulha no mesmo espaço da correntinha. Eu vou fazer um ponto alto duplo, deixando a última laçada. Novamente, fiquei com 3 laçadas. Agora eu vou puxar todas de uma vez. Vou fazer 5 correntinhas, duas laçadas, pulo um ponto baixo. No próximo, vou fazer 3 pontos altos duplos, deixando sempre a última laçada na agulha.
Feito os três pontos altos, deixei as três últimas laçadas, puxo todos de uma vez. Agora eu vou fazer 10 correntinhas. Duas laçadas, pulo um ponto baixo, pego no próximo, faço novamente. Três pontos altos, duplos, deixando sempre uma laça, a última laçada na agulha. Ficando assim. Novamente, cinco correntinhas. Pulo um ponto baixo. Faço três pontos altos duplos. E agora vão ser 10 correntinhas. 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. Duas voltas na agulha, pulo um ponto baixo. Novamente, três pontos altos duplos. Ela vai ficar assim. Um espaço com cinco correntinhas, outro espaço com 10, 5, 10. Agora é mais um de cinco correntinhas, duas laçadas na agulha, faço mais um ponto alto duplo. Agora são 10 correntinhas. 6, 7, 8, 9, 10. Pulo um ponto baixo. Faço três pontos altos duplos, sempre deixando a última laçada na agulha. Agora vão ser cinco correntinhas, pulo um ponto baixo, repito novamente os três pontos altos duplos, sempre deixando a última laçada. Agora vão ser 10 correntinhas. E finalizo aqui pegando as três laçadas no começo, que eu fiz a primeira, né? Coloco aqui dentro, ó. Puxo o fio. Dou um ponto. Faço um ponto, uma correntinha e finalizei. Ela vai ficar assim. Agora eu vou fazer mais uma e venho fazer a emenda para vocês verem como foi feita. Fiz aqui a segunda, onde eu fiz esses três pontos altos duplos, cinco correntinhas, três pontos altos duplos, 10 correntinhas. Fiz a metade, né, do square. Aqui fiz a de 5 e agora seria a de 10. Como eu vou fazer a união, eu vou fazer só cinco correntinhas.
Pego o lado avesso com avesso. Vou fazer um ponto baixo dentro dessa alça de 10 correntinhas. Faço novamente 5 correntinhas, duas laçadas. Pulo um ponto baixo, no próximo faço os meus 3 pontos altos duplos juntos, sempre deixando a última laçada. Duas correntinhas. Venho aqui naquele espaço de 5 correntes, faço um ponto baixo. Novamente duas correntinhas. Viro. Faço duas laçadas. E agora vou fazer novamente os 3 pontos altos duplos. Cinco correntinhas. Viro. Nesse espaço de 10 correntinhas, faço um ponto baixo. Novamente, cinco correntinhas. Viro novamente o trabalho. Duas laçadas, faço 3 pontos altos duplos, cinco correntinhas, novamente 3 pontos altos duplos. E agora, para finalizar, são 10 correntinhas. Pego aqui no meio. Faço um ponto baixíssimo. Elas vão ficarem assim. Para o cropped, eu fiz assim, fiz três carreiras aqui para baixo. Para a manga, eu deixei três também, que foi onde foi feita a manga. Fiz com 7 square na frente e 7 atrás, deixando dois para cada manga e três aqui no meio. Para um tamanho M, vocês vão fazer com 8 square na frente e 8 atrás, deixando 2 em cada lado, e aqui ficaria 4. Se vocês verem que fica muito aberta, vocês podem fazer metade desse square e colocar aqui de um lado e de outro, se ver que fica muito aberta, mas eu acho que não vai precisar. Para um tamanho G, vocês vão fazer com 9 square na frente e 9 nas costas. Aí, deixando 3 em cada manga e 3 aqui na frente. Para um tamanho GG, vocês vão fazer com 10 na frente e 10 nas costas. Deixando 3 em cada manga e aqui no meio 4. A minha manga eu fiz depois essa parte aqui. Eu fiz esse, preguei essa parte aqui. No segundo vídeo vocês vão ver como eu fiz a união. Eu só voltei novamente nesse vídeo porque foi removido o meu vídeo e acabei ficando sem a primeira parte desse square. Vocês também podem fazer
Esse square, no lugar de ponto alto duplo, pode ser ponto alto triplo. Ela vai ficar maior, vai ficar até mais bonita. E que vocês, se vocês fizerem ela tamanho, ela com ponto alto triplo, aí a quantidade diminui. Vocês façam sempre medindo. Antes de fechar a frente com as costas, vocês vejam se a quantidade vai dar certo para o tamanho que vocês querem. E é só isso. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem e até o próximo vídeo.